O vídeo do sistema de monitoramento mostra uma mulher andando por corredores de uma pousada de Pirinópolis. Nessa hora, segundo a polícia, ela já tinha dopado o homem. Minutos depois, ela volta com um pacote branco em uma das mãos e caminha tranquilamente. Quando amanheceu, a vítima percebeu o sumiço do dinheiro. Um áudio gravado pela mulher revela que os dois discutiram. Vai dar problema, é melhor você se entregar. Aonde você botou isso? Eu vou ligar pra polícia aqui agora. Aonde você botou isso? Eu não peguei suas coisas. A discussão continua. Aonde está minha carteira? Olha para mim. Eu Aonde está peguei. minha carteira e minha habilitação? Eu não peguei. Segundo a investigação, um homem de 43 anos e a mulher de 24 são de Brasília e estavam hospedados na pousada em Pirinópolis. Eles teriam bebido e a polícia suspeita que a mulher possa ter colocado algum medicamento na bebida do homem antes do furto. Ele teria dormido profundamente e facilitado a ação da mulher. A polícia militar foi acionada pela suspeita, que afirmou ser a vítima da história. Para descobrir a verdade, o casal foi levado para a delegacia da cidade para prestar esclarecimentos. Enquanto o casal estava na delegacia, agentes da Polícia Civil e policiais militares voltaram ao local do crime para analisar as imagens de câmeras de segurança e encontraram no jardim da pousada um pacote branco parecido com o objeto levado pela suspeita durante a madrugada. Dentro desse pacote foram encontrados mais de quatro mil reais em dinheiro. Ainda segundo a investigação, a quantia em dinheiro pertence ao homem que pode ter sido vítima do golpe conhecido. Como Boa Noite Cinderela. De volta à delegacia, os policiais apresentaram ao delegado as imagens de câmeras de segurança e também o um pacote com o dinheiro furtado. Em depoimento, a suspeita mudou a versão apresentada e confessou o crime. Ela confirmou que dopou o homem, esperou ele dormir e pegou o dinheiro furtado. Em seguida, ela recebeu voz de prisão em flagrante, que posteriormente foi convertida. Em prisão preventiva.